Então, pessoal, está tudo bem ou não? Então hoje temos uma Yamaha! Uau! Fazer aqui um test drive na máquina e depois vou mostrar aqui, né, pessoal? Muita porreira esta moto! Pessoal, subscrevam aqui no canal do Russo, é um bacana, não esqueçam de deixar o vosso like, gosto, não, não é, não gosto, é gosto, força aí, boas curvas.